Olá, seja bem-vindo ao FIB Notícias. Campanha de vacinação contra o HPV vai imunizar meninas de 11 a 13 anos e mais. Quer fazer pós-graduação? A FIB está com inscrições abertas para cursos na área de administração. Não vacinou seu animal contra a raiva em 2013? Doses da vacina ainda estão disponíveis no Centro de Controle de Zoonoses. Começa o período para a declaração do imposto de renda. Exposição apresenta obras de artista bauruense. Está aberta a campanha de vacinação contra o HPV, o papiloma vírus humano. A partir desse ano, a vacina passa a fazer parte do calendário de vacinação de meninas de 11 a 13 anos. O HPV é o papilomavírus humano. Esse vírus, ele é responsável, na maior parte das vezes, por causar câncer de colo de útero e verrugas genitais. A vacina vai estar disponível para as meninas de 11 a 13 anos. Cerca de 8 mil meninas são esperadas nessa faixa etária. É importante, eu acho, que realçar que essas meninas vão tomar a vacina nas escolas, nesse primeiro momento, e que ela também vai estar disponível depois na rede de saúde para as meninas que não frequentam escola ou que tenham perdido no momento, ou porque faltou no dia, ou porque estava doente. Então, essa vacina vai estar disponível. E ela só vai ser aplicada na escola com o termo de autorização dos pais, que é muito importante que os pais sejam atentos e mandem esse termo. E por que que essa vacina contra o HPV entrou agora no calendário oficial de vacina? Essa é uma vacina muito esperada. Ela é uma vacina assim que é uma cara. São 3 doses, né? E ela já existia, já era tomada na rede privada. Mas, assim, pelo custo-benefício dela de prevenir o câncer de colo de útero, ela previne até 70% do câncer de colo de útero e até 90% das verrugas genitais. Então, por esse custo-benefício, foi optado entrar com essa vacina. É uma vacina contra 4 tipos de vírus, é uma vacina bem completa. E ela vai ser tomada agora, daqui 6 meses, uma segunda dose, e daqui 5 anos, a terceira dose. Nesse primeiro momento da campanha, que vai de 10 de março até 10 de abril, essas meninas vão estar sendo vacinadas nas escolas, né? Mas nós teremos posteriormente a vacina ainda no posto de saúde, para que aquelas que não tenham tido a oportunidade de tomar na escola não fiquem sem a vacina. Uma coisa que eu acho que é importante realçar aqui é que, se as meninas perderem essa data da vacina, elas não vão ter mais a oportunidade de tomar, porque o ano que vem a faixa etária diminui. Então, é de 9, 10 e 11 anos de idade. E depois, no outro ano, vai ser só para as meninas de 9 anos e assim vai permanecer no calendário. Esse ano, então, reforçando qual que é a faixa etária? De 11 a 13 anos de idade. Hoje, ter pós-graduação se tornou um diferencial no mercado de trabalho e pode ser um fator decisivo na hora de conseguir um emprego. Por isso mesmo, a FIB está com inscrições abertas para cursos de pós em administração. Cursos de pós em administração são em duas áreas: a área de lato sensu e MBA, que é uma novidade, inclusive, para 2014 na FIB. Gestão empresarial, nós estamos na sétima turma, sétimo ano. Auditoria, controladoria e finanças, nós estamos na oitava turma. Gestão tributária, segunda turma. E gestão integrada de pessoas e sistema de informação, que é o primeiro curso que nós criamos aqui na FIB, está na décima turma. E quando esses cursos acontecem, em quais dias da semana? Bom, todos os cursos nível de especialização da FIB, pós-graduação, tanto o MBA como o Lato Sensu, acontece exclusivamente aos sábados, com aulas quinzenais, e sempre alternado. Então, de 15 em 15 dias, nós temos aqui os nossos alunos. As matrículas vão até quando e que dia que vão começar as aulas? As matrículas para 2014 já estão abertas, né? No nosso site, inclusive, tem uma pré-inscrição, o www.fibbauru.br. Lá tem um ícone pós-graduação e lá tem todos os detalhamentos de todos os cursos, inclusive o conteúdo, né? Todas as demais informações que o aluno, porventura, queira. Os cursos, eles acontecem aqui na FIB mesmo, né? No campus da FIB. A previsão de início, Selma, é para a segunda quinzena de abril. E as matrículas já estão abertas na Secretaria da Pós-Graduação. Então, um telefone interessante, acho que vale a pena divulgar, é o 14, o pessoal da região aí, 2109-6230, né? Falar com a nossa secretária, a Rogéria.
E quem pode participar? É preciso já ter feito uma graduação, Carolina? Sim, é pré-requisito para pós-graduação o curso de graduação, né? E em qualquer área para alguns cursos. Por exemplo, gestão empresarial, você pode ter a graduação em qualquer área de formação. É, gestão integrada de pessoas, sistema de informação, administração, economia e marketing, alguma coisa relacionada à área de gestão de pessoas. Auditoria, controladoria e finanças. Gestão tributária, é, o pré-requisito é formados em, na área de ciências contábeis, administração ou direito. E atenção, você que não levou o seu animal para tomar a vacina contra a raiva em 2013. As doses ainda estão disponíveis até o dia 31 desse mês no Centro de Controle de Zoonoses. O Centro de Controle de Zoonoses, nós estamos fazendo agora uma intensificação, uma vez que nós temos ainda um saldo pequeno de vacinas. Então, as pessoas que, por acaso, por qualquer motivo, não tiveram seus animais vacinados, podem vir aqui ao Centro de Controle de Zoonoses, que é na rua Henrique Runze, quadra 1, e submetê-los à vacinação antirrábica, que é fundamental todo ano nos seus animais domésticos. É exatamente sobre isso que eu ia falar. Quais animais que devem ser vacinados? Nós devemos vacinar os cães e gatos, né? A partir dos 3 meses de idade. O animal que é primo vacinado, ou seja, que vai tomar a primeira dose de vacina quando é filhotinho, ele deve tomar uma segunda dose 30 dias depois. O Centro de Controle de Zoonoses possui esse estoque de vacina de boa qualidade à disposição da população gratuitamente. O que nós devemos estar salientando é que esses animais devem estar com uma saúde muito boa, ou seja, devidamente vermifugado, com uma boa alimentação, para que possam realmente responder à vacinação indicada. Quais são as recomendações na hora de trazer esses animais para serem vacinados? É preciso trazer alguma documentação, por exemplo? É importante primeiro vir com um adulto, né, acompanhando o seu animal, seja cão e gato, trazer a carteirinha de vacinação inicial do animal, né? A gente faz a atualização. Caso não haja a carteirinha, nós fazemos uma nova para o proprietário. Esses animais podem ser conduzidos, de preferência, com guia, no caso dos cães, uma guia devidamente apertadinha, né? Para que não haja o risco de estar escapando no meio da rua. No caso de gato, pelo fato de estar, às vezes, ter um temperamento um pouco mais arredio, e assustado com o meio ambiente, o gato pode ser conduzido ou no carrinho de feira, ou num saco de ráfia bem fechadinho, ou até mesmo numa caixa de papelão com alguns furos para que haja a devida respiração. O que nós recomendamos é que esses animais estejam com uma saúde integral, né, e de boa qualidade. Eles podem ser vacinados desde que não haja uma patologia muito clara. Um suspeito de leishmaniose, uma cinomose, uma parvovirose, isso tudo realmente não é indicado a vacinação. Mário, o que pode acontecer se os donos não trouxerem seus animais para serem vacinados? Queria que você explicasse um pouquinho para a gente o que é a raiva, né? Então, o vírus rábico ele é circulante na natureza, né? Os morcegos, eles têm o vírus rábico naturalmente, né? E esse vírus circula, né? Mesmo porque nós temos vários morcegos na cidade. E na zona rural. Esse vírus ele pode ser transmitido aos animais domésticos por qualquer tipo de acidente, e o cão e o gato eles são passíveis de transmitir essa doença, que é letal no ser humano, caso haja um acidente por mordedura ou arranhadura, né? Então, a gente preza por uma boa campanha de vacinação para que toda a nossa população seja preservada em termos de saúde pública. Mário, até que dia as pessoas que não trouxeram seus animais ano passado pode trazer aqui no Centro de Controle de Zoonoses? E repete o endereço, por gentileza. Então, o Centro de Controle de Zoonoses ele trabalha de segunda a sexta, no horário comercial, das 8 às 17, e as pessoas podem conduzir seus animais, que serão atendidos individualmente, com toda a segurança e todo o carinho que nos é cabido. O Centro de Controle de Zoonoses está na rua Henrique Runze, que é quadra 1, que é uma travessa da quadra 24 da Avenida Cruzeiro do Sul. O FIB Notícias vai para um rápido intervalo. No próximo bloco, você vai saber das novidades e prazos para a declaração do Imposto de Renda. Sabe, tem que pesquisar muito antes de tomar uma decisão. Pois não é qualquer coisa, né? É futuro, carreira...
meu avô sempre dizia, quando a gente trabalha numa profissão que a gente realmente gosta, nem sente que é trabalho. Entra! E aí, decidiu? Muito! Eu vou fazer na FIB. Usare Arte, produtos de moda e decoração desenvolvidos em parceria com artistas plásticos, designers e pintores. Acesse www.usareart.com.br e conheça as obras do artista bauruense Fino Marques. Está aberto o período para a declaração do Imposto de Renda. Veja quem deve declarar e como conseguir a restituição dos impostos pagos. Imposto de Renda é o imposto sobre a renda oferida e é feita todo o começo do ano, é referente aos ganhos do ano anterior, de 1º de janeiro a 31 de dezembro de 2013. Então, nós vamos declarar agora em 2014. E quem deve declarar o Imposto de Renda? Todas as pessoas, os contribuintes que tiveram renda tributáveis acima de R$ 25.661,70 durante o ano, quem recebeu rendimentos isentos e não tributáveis acima de R$ 40.000, quem teve posse de bens durante o ano de 2013 superior a R$ 300.000, reais, ou que teve a condição de residente no país durante o ano de 2013. E quem é isento precisa fazer alguma declaração? Não, quem não atingiu esse limite ou que não se enquadre nessas obrigatoriedades, ele não está obrigado a fazer nada. Há muito tempo atrás existia a declaração de inativa. As pessoas, quando não se enquadravam nas obrigações impostas pela Receita Federal, então faziam uma declaração dizendo que se tinha algum bem no nome dela ou que ela estava em posse de algum veículo ou de alguma casa. Atualmente não é obrigada a fazer nada. A Receita Federal já sabe que você não está obrigada a declarar, então não é preciso fazer nada. E como é feita a declaração de Imposto de Renda? A declaração de Imposto de Renda, existem duas formas de se fazer, né? A declaração simplificada, que você pode abater 20% dos ganhos que você teve durante o ano, e nada mais. E a declaração completa, que você pode abater despesas com médicos, hospitalares, dentistas, fonoaudiólogos, psicólogos, com dependentes, com pensão alimentícia. E aí, então, é preciso fazer um pequeno estudo aí para ver qual que é a opção melhor. Se os abatimentos que você tem superarem aos 20% do abatimento da simplificada, compensa você fazer pela completa. Se esses abatimentos forem inferior a esses 20% que a lei permite, que é a forma simplificada, aí não compensa fazer pela completa, faz pela simplificada e não precisa comprovar nada. Eli, as pessoas precisam procurar um contador para fazer a declaração ou elas podem hoje fazer em casa mesmo? Não, a declaração é simples, dá para baixar em qualquer computador. Esse ano ainda nós temos a novidade que a Receita Federal optou por um programinha, chama MIRFIRPF, que é através de tablet ou de smart, né?
que são os programas da Apple. Então, você pode fazer em qualquer lugar, em casa mesmo. É que o profissional, o contador, o contabilista, ele está sempre lendo, acompanhando as modificações. Então, ele já está acostumado. Então, a possibilidade de errar é menor, né? Então, nós estamos já bastante tempo fazendo e acompanhando aí as normas da Receita Federal. Tem coisas que parece que é simples, mas se você não acompanhar as normas, é arriscado a Receita chamar o contribuinte, pedir explicações. Então, a gente já vem acompanhando a regulamentação do imposto de renda. Então, o risco é menor quando um profissional que já está acostumado a fazer, então desempenha a função. Muitas pessoas fazem a declaração do imposto de renda já pensando na restituição. Quem tem direito a ela? Então, existe uma tabela que todos os empregados, todas as pessoas que têm vínculo empregatício, são deduzidas na fonte. Isso chama-se imposto retido na fonte. E as empresas, então, todo começo de ano, até fevereiro, elas são obrigadas a fazer essa declaração de retenção, chama-se DIRF. E nessa DIRF, então, a empresa declara quantos empregados ganharam, quanto que houve de retenção cada um, é um arquivo, né? As pessoas que têm direito à restituição, é uma boa pergunta, porque de vez em quando alguém pergunta, eu não tive retenção e eu quero ter a restituição. Não é possível, né? A restituição, o próprio nome está dizendo, você vai ser ressarcido por um valor que foi retirado durante o ano anterior, né? Então, é quando você tem a retenção no ano anterior. Fora isso, não tem como fazer mágica para se ganhar um dinheirinho com o imposto retido. No Brasil, há um senso comum que diz que o brasileiro paga muito imposto, principalmente no começo do ano, IPTU, IPVA. Comparado com outros países, qual que é a realidade do Brasil quando a gente fala em pagamento de impostos? Olha, o Brasil, se não me falha a memória, por estatísticas, é o terceiro país que mais cobra imposto de renda. Eu costumo dizer o seguinte, que na época do reinado, a população era obrigada a recolher 10% para o governo. Atualmente, nos dias atuais, dependendo da situação, você recolhe 27,5% para o governo. Então, é muita tributação. Só para você ter uma ideia, se você deixar de fazer uma declaração dessa, que vai do dia 6 de março até dia 30 de abril, é o prazo final, se você deixar de fazer dentro desse prazo, você já está pagando uma multa de R$ 165,74. Então, tudo é uma forma de arrecadar, né? Então, existe uma imposição. Você já existe a retenção na fonte, no seu pagamento, dependendo do que você ganha. Conforme o jeito que você está fazendo a declaração, se não tiver abatimento, você vai pagar mais. Se você deixa de fazer uma declaração, você vai pagar multa. Então, é muita, a tributação é muita, sobrecarrega o brasileiro realmente. E na nossa dica cultural de hoje, você vai conhecer um pouquinho da exposição Transcendental, com obras de um artista bauruense. Cores, muitas cores, extraterrestres, seres fantásticos, formas geométricas. Nós podemos encontrar todos esses elementos nas obras de Matheus Marques, mais conhecido como Fino, um jovem artista bauruense. Nos meus estudos, quando eu fazia antes de chegar nesse resultado final, que era de grafismo indígena, de energias, de seres de outros planetas, enfim, a matemática é a linguagem universal que eles usavam para se comunicar entre todos os seres. E eu peguei as formas geométricas que vêm da matemática para levar nesse tipo de arte. Por isso que as pessoas acho que se identificam bastante assim, vendo esses quadros, né? A criação, ela surge a partir do dia a dia das coisas que eu vou vivendo, de situações, e eu fecho cada quadro
é de acordo com uma sensação que eu vou sentir no decorrer da semana, assim, do mês, por exemplo. É, o material é giz de cera, que muitas pessoas devem achar que eu uso spray pelo fato de ser grafiteiro, mas só que nas obras eu uso o mínimo de spray possível, pelo fato da técnica do pincel e da tinta mesmo. É, muita tinta óleo, giz e spray, no caso. Né? Que artistas que te inspiram? Bom, eu gosto muito de Basquiat, que foi um dos pioneiros da street art em Nova York na década de 80. É, Andy Warhol também, que é um pai da serigrafia americana também. E Keith Haring também, que é um dos grandes fãs assim, que eu tenho. Todos esses da década de 80 dos Estados Unidos. Assim, que é. O próprio nome da exposição, Transcendental, está ligado ao mundo retratado por Fino em suas obras. É pelo fato dessa energia que eu falei dos estudos de seres de outros planetas, dessa energia cósmica. É uma energia que transcende assim, de qualquer sentimento humano assim, que a gente possa sentir, sabe? É uma identificação assim, que a pessoa sente quando vê os quadros e ela simplesmente transcende, assim, fica pensando, meu, o que é isso, sabe? De onde veio? Quem são? Fino, você trabalha com o grafismo, é diferente do grafitismo, né? Queria que você explicasse um pouquinho do que se trata essa técnica do grafismo. Grafismo é um termo usado pelas tribos indígenas, que são pinturas corporais que os indígenas usavam para, sei lá, guerrear com outras tribos, enfim. E grafite, o que eu vejo assim, no meu olhar, é o uso do spray para fazer um desenho numa parede. Às vezes as pessoas até falam, meu, mas grafite e grafismo, sabe? Tem essa dúvida. É, acho que é basicamente isso, né? Débora Duarte é representante do Jovem Artista. E por meio da sua loja, a Usar e Arte, a empresária licenciou uma linha de produtos com os desenhos do Fino. Então, a Usar e Arte, ela entrou nesse segmento de arte, mas sempre relacionada à moda. Sempre estava buscando, já estava querendo há muito tempo lançar uma etiqueta da Usari e procurando estampas, da onde surgiria isso. E a ideia com o Fino foi exatamente isso, trazer a arte para dentro da moda com a nossa etiqueta, né? E daí surgiu a Usari Arte e foi tão interessante e a afinidade foi tão grande com ele, com a arte dele, que a gente resolveu criar um espaço dentro da Usari. Transformar numa galeria, deixar todas as artes dele, as obras, enfim, e também as peças que a gente criou em cima das obras. A empresária conta que assim que conheceu as obras do Fino, viu um grande potencial artístico em suas obras. Jovem artista é sempre bom, né? Imaginação fervendo, um monte de ideias. E essa linguagem dele, primeiro cores, acho que o brasileiro gosta muito de cor e isso envolve, né? Enche os olhos. Né? E a história da street art, trazer isso para dentro de telas, de quadros, que a gente só via isso como uma irreverência, como uma essência da street art, que é protesto. E na verdade não é só isso, né? Hoje, o mundo inteiro, hoje os maiores grafiteiros são os brasileiros, os gêmeos, né? E é muito bacana. Fora a cor, tem essa história toda. Eles sempre têm um fundo, assim, eles narram uma história dentro da arte, né? Desde o quadro até na street art mesmo. E essa juventude dele, essa dinâmica, energia, essa linguagem que foi que me cativou. A exposição Transcendental pode ser visitada no Shopping Boulevard até o dia 24 de março. A entrada é de graça. E no dia 15 de março, à tarde, o artista Fino vai dar uma oficina de grafismo no mesmo local da exposição. Podem participar pessoas a partir de 6 anos. Como a idade mínima da oficina é 6 anos, parte teórica de grafite, assim, eu não vou entrar muito nesse assunto. Vai ser mais uma diversão do que uma oficina mesmo. Vai ser um bate-papo inicial para as pessoas, sei lá, tirarem dúvida que elas têm às vezes sobre o trabalho. E eu passar um pouco da técnica que eu venho usando e estudos e livros que eu leio, às vezes, para me incentivar também a criar. Enfim, vai ser mais uma diversão do que uma oficina mesmo. E assim encerramos essa edição. Escreva para nós, nos dê a sua sugestão e opinião. Basta enviar um e-mail para fibnoticias@fibbauru.br. Fibnoticias, um telejornal a serviço do cidadão.
Zari Arte, produtos de moda e decoração desenvolvidos em parceria com artistas plásticos, designers e pintores. Acesse www.zariarte.com.br e conheça as obras do artista bauruense Fino Marques. Sabe, tem que pesquisar muito antes de tomar uma decisão, pois não é qualquer coisa, né? É futuro, carreira. E meu avô sempre dizia, quando a gente trabalha numa profissão que a gente realmente gosta, nem sente que é trabalho. Entra! E aí, decidiu? Muito! Eu vou fazer na FIB.